Boa noite, galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no Rancho Sonho GG. Eita, que hoje tá frio, fizemos uma fogueira, já tá aqui quase descendo aqui o foguinho. As crianças brincando, né, como sempre. Hoje estamos aí com a família no rancho. Como eu disse pra vocês, nosso rancho ainda não tem os atrativos, né, que nós gostaríamos de ter, mas uma hora vai acontecer, Deus quiser. Aí temos as crianças brincando, os cachorros também brincando e a família, né, que tá fazendo um balão. Mas esse balão não é com fogo não, viu, galera? Esse balão é aquele que é só de ar quente, que sobe e aí depois ele cai sem botar fogo aí nas árvores e nem nenhum risco aí para o nosso meio ambiente. Ele é só de ar. Assim que ele começar a subir, já vou postar aí para vocês. Aos fogão de lenha aceso, um arrozinho na panela de ferro, um churrasquinho ali mais ao fundo e a galera aqui compartilhando sorrisos e alegria. E os filhotes brincando, fazendo bagunça. Olha o tamanho deles, gente. Vou fazer um vídeo pra vocês só dos filhotes, tá? Em outro momento eu faço só dos filhotes. Alguns aqui dormindo, outros aqui olhando pra mim, né, Lua? Ô, Lua! Oi, meu amor! Oi, minha filha! Tobinho, o Thor, as crianças brincando lá no fundo, fazendo arte. É isso aí, galerinha. Daqui a pouco eu mostro pra vocês o balãozinho subindo. Até já já. Aí, galera, olha só a arte. Só encheram aqui o balão no ar. Estão enchendo o balão, não tem fogo, viu, gente? É só uma brincadeira, só folha de seda. E o ar quente da fogueira. Não tem fogo não, nada de problemas para o meio ambiente. Quando ele cair, terminar o ar, ele vai cair só a folha e não vai dar prejuízo nenhum para o meio ambiente, não tem fogo não. Mas ficou muito legal, muito legal. Subiu! Ai, tá caindo! Subiu só um pouquinho. Ai, vou tentar de novo, galera. Ah, não, essas crianças é fogo. Agora vai queimar. Espera um pouco. Nossa. Olha lá, gente. Ah, não, que delícia. Tá subindo só um pouquinho, caiu de novo. Ei, as crianças é fogo, né? Ah, não.